Bem-vindos ao Defesa TV. Para você que nos segue, para você que está só de passagem aqui no canal, veja os nossos vídeos informativos. E se gostar, não esqueça, siga a Defesa TV. Meu nome é Luiz Camões e está começando o Giro de Notícias. Chega ao fim a Operação Tamoio 3. A operação ocorreu em todo o país com um foco de enfrentamento a qualificado à criminalidade. Iniciada no dia 18 de julho, foi desenvolvida em trechos estratégicos, rotas diferentes utilizadas por criminosos para entrada ou escoamento de materiais ilícitos, como aeroportos, portos e ferrovias, todos conectados por rodovias federais. O emprego da tecnologia e inteligência policial, alinhada à nova estratégia da Polícia Rodoviária Federal, fizeram a diferença nesta fase da operação, superando assim os números das edições anteriores. Sai daquele pedaço ali. Rasguei, vamos ver aqui. Um prejuízo ao crime organizado que ultrapassou a casa dos 460 milhões. Esta é a nossa Polícia Rodoviária Federal trabalhando onde ninguém vê. Comandante Militar do Sudeste, General de Exército Eduardo Antônio Fernandes, visitou o comando da 11ª Brigada de Infantaria Leve, Brigada Anhanguera, em Campinas, São Paulo. Na formatura realizada no 28º Batalhão de Infantaria Leve, o General Fernandes verificou o apronto operacional da Força Anhanguera, exaltando o profissionalismo da tropa, lembrando seu obstinado emprego expedicionário, atuando em diversos locais do território brasileiro, além das missões no exterior. O comandante do Comando Conjunto Leste, General do Exército, Júlio César Arruda, visitou no dia 27 de julho o Comando da Tropa de Reforço, organização militar da Marinha do Brasil, localizada em São Gonçalo, Rio de Janeiro. A visita ocorreu em reconhecimento ao trabalho conjunto desenvolvido entre a Marinha do Brasil e o Exército Brasileiro na Operação Covid-19, reforçando dessa forma os laços de amizade entre as forças. Policiais militares de Santa Catarina e do Paraná participam no Centro Conjunto de Operações de Paz do Brasil, Centro Sérgio Vieira de Mello, da Instrução de Preparação para Missões de Paz. A referida atividade tem por finalidade o desempenho de funções individuais de Polícia das Nações. O Colégio Militar abriu inscrições para o concurso Canção. O concurso escolherá a melhor canção que será proposta ao Departamento de Educação e Cultura do Exército, como a Canção do Colégio Militar de São Paulo. As inscrições estarão disponíveis entre os dias 1º a 30 de setembro. Para a canção escolhida, o prêmio será de R$ 2.500 e as inscrições deverão ser feitas pelo site www.cporsp.eb.mil.br e o link estará na descrição deste vídeo. E falando em CPOR, o Centro de Preparação da Reserva de Oficiais de São Paulo realizou no dia 24 de julho a cerimônia de entrega da boina aos alunos e soldados do Centro de Preparação. Devido à pandemia de Covid-19, a cerimônia no Pátio Patriarca da Independência ocorreu sem a presença dos familiares. Durante a solenidade, o comandante, Coronel Maurício Máximo de Andrade, ressaltou a importância da presente cerimônia e o rito de passagem que a boina representa, ao qual reforça os valores da instituição como patriotismo, o dever, a lealdade, a probidade e a coragem. No dia 27 de julho, em sua rede social, o 2º Batalhão de Polícia do Exército, localizado em São Paulo, destacou o Dia do Motociclista. A Defesa TV, mesmo que tardiamente, deseja felicidade a todos os motociclistas. No dia 20 de julho, os militares da 15ª Companhia de Engenharia de Combate Mecanizada e do 16º Esquadrão de Cavalaria Mecanizado realizaram uma patrulha terrestre em locais de difícil acesso na fronteira do Brasil com a Argentina. A ação aconteceu na região de Santo Antônio do Sudeste, no Paraná, com a finalidade de impedir o tráfico de ilícitos neste local de mata. Em locais de difícil acesso, os militares tiveram que seguir a pé na patrulha. E ainda, na entrada e saída da cidade, foi montado um posto de bloqueio, a fim de coibir transportes e a prática de ilícitos. Este é o nosso Exército Brasileiro, trabalhando onde ninguém vê. As três Forças Armadas, a partir do Ministério da Defesa, lançaram a Operação Pantanal, onde empregam 5 aeronaves no combate de diversos focos de incêndio no Mato Grosso do Sul e atuam em parceria com as agências federais e estaduais.
O Ministério da Defesa atendeu a solicitação recebida na noite de sexta-feira, do dia 24 de julho, do governador de Mato Grosso do Sul, Reinaldo Azambuja, que decretou também estado de emergência. Para a execução da operação, o Ministério da Defesa estabeleceu um centro de coordenação no comando do 6º Distrito Naval, na cidade de Ladário. Na última semana, o KC-390 da Força Aérea Brasileira transportou do Rio de Janeiro para Boa Vista, capital de Roraima, cerca de 32 toneladas de alimento e outros materiais doados pela Cruz Vermelha Brasileira em apoio ao combate à Covid-19. E falando da Força Aérea Brasileira, não poderia faltar um espetáculo de manobra em uma instrução com 4 aeronaves T-27 Tucano. Como a nota menciona, quem gosta de voar reto e nivelado é a companhia aérea. O Ministério da Defesa atenderá cerca de 9 mil indígenas da etnia Xavante, no Mato Grosso. Trata-se de mais uma ação interministerial que envolve o Ministério da Defesa e o Ministério da Saúde, desta vez na região centro-oeste do Brasil, levando assistência médica e insumos para auxiliar a população indígena. A rede social do Ministério da Defesa também ressaltou as aeronaves KC-390 Milênio e F-39 Gripen como projetos estratégicos da Força Aérea Brasileira e disponibilizou 2 links de acesso direto ao site da Força Aérea, um para o Gripen e outro para o KC-390 Milênio. Os 2 links você poderá encontrar na rede social do Ministério da Defesa ou logo aqui embaixo nas descrições. E para fechar o nosso giro de notícias, nada melhor do que rever o vídeo da Academia da Força Aérea. Mas antes, não esqueça de seguir a Defesa TV. A sua participação é muito importante para dar continuidade à informação que você só encontra aqui. Agora vamos ao vídeo da AFA, porque quem gosta de voar reto e nivelado é a Companhia Aérea. E até a próxima!